Bem-vindos à parte do curso que hoje nós iremos falar sobre o mini voleibol. O que eu posso te afirmar em relação ao mini voleibol é que ele é uma excelente ferramenta para você introduzir o voleibol na escola. Geralmente, quando trabalhamos com o mini vôlei, nós estamos aí trabalhando numa faixa etária de 10 a 13 anos. E aqui hoje eu vou te ensinar técnicas e vou te mostrar, tanto na tela do meu computador quanto na prática, exercícios que você pode fazer com os seus alunos, tá? Por meio de atividades que eu elaborei com turmas universitárias. E aí eu mostro no papel e também mostro isto na prática para você. É importante você utilizar materiais sempre mais leves. Não temos necessidades aqui de trabalhar com bola oficial, bola Mikasa. Procure bolas acessíveis, que sejam macias e que vão fazer com que o aluno tenha o interesse em praticar a modalidade. E aí, este mini voleibol você pode usar tanto na quadra quanto na praia. Vai facilitar muito o seu trabalho e aí você vai ter um rendimento e um feedback, né, um estímulo-resposta dos seus alunos muito mais rápido. E com qualidade. Por quê? Porque o mini vôlei facilita o jogo para quem está começando a aprender. O voleibol, ele é um esporte muito complexo e então é muito difícil de aprender no começo. Mas, se você começa pelo mini voleibol, o encurtamento da distância faz com que o aluno consiga executar os fundamentos. A gente sabe que o voleibol, ele é muito difícil porque nós temos que deslocar, parar e executar. Então, o mini vôlei vai facilitar este trabalho para você. Então, como eu falei para vocês, procurem usar bolas mais leves e você vai fazer trabalhos aqui um contra um, dois contra dois, três contra três, até chegar 4 contra 4. Passando disso aí, nós vamos entrar no sistema 6-0. Então, vamos aí ver justamente na teoria e na prática como fazer o mini voleibol. Tá bom? Olha só, veja bem, nós temos uma quadra oficial, né, que é esta verde aqui e a laranja por baixo, que mede 18 por 9. O que que você vai fazer? Você vai transformar essa quadra em 3 mini quadras, tá? De 6 por 3, tá? Que tá, ou 6 por 3 ou 8 por 4, aí vai depender, tá certo? Do seu objetivo. Mas aqui nessas mini quadras, o que que acontece? Você coloca os jogos, aqui ó, eu consigo distribuir 24 alunos. Tá? Eu tenho 4 alunos nessa quadra, 4 nesta, 4, 4, 4, 4. Ok? Então são 8 em cada quadrinha. Automaticamente são 24 alunos fazendo aula ao mesmo tempo. E aí, você pode começar simplesmente, você pode começar aqui fazendo o jogo um por um, tá? Em cada quadrinha. Um contra um. E aí, a forma como você vai executar os fundamentos, eu vou mostrar para vocês ainda hoje nesse vídeo aqui com os alunos jogando. Você pode fazer dois contra dois.
esse posicionamento aqui, ó, de recepção de saque, né, como se fosse um vôlei de praia. Podem jogar 3, correto? E aí na formação de 3, o que você faz? Você coloca os dois, um paralelo ao outro aqui, e esse atleta recebendo. Essa é a formação que vocês têm que colocar em trio, né? Acontece o saque, roda os 3, tá? No mesmo sentido do vôlei em 6 pessoas, tá? O sacador é esse aqui, efetua o saque quando ele tiver o rodízio depois dos ralis, eles vão rodando entre si para todos fazerem todas as funções. E aí você pode fechar em 4. Tá ok? Em 4. É mais dinâmico, certo? E aí, você fazendo em 4, você distribui desta maneira aqui, ó. Tá? Você coloca 1 atleta no centro, 2 atletas nas extremidades e 1 atleta no meio. Você faz a formação de losango, tá? Por que a formação de losango? Para já habituar esse atleta aqui a fazer o passe, esses dois podendo fazer o passe também e fazer ataque, tanto na frente do levantador como atrás. E aí vocês também procurem fazer o rodízio desta maneira aqui que eu estou sinalizando para vocês agora, beleza? Então, esse exato momento, agora a gente vai ver os alunos praticando o mini voleibol em quadra. Eu preparei alguns exercícios para vocês. Aí, agora que você aprendeu as distribuições, você vai para o exercício prático. Essa forma que eles estão fazendo agora só pode dar um toque ou uma manchete. Então, eles estão jogando direto naquele espaço reduzido que eu ensinei para vocês. A altura da rede, você procura colocar aí uns 2,5, 2,10, aí vai de acordo com a faixa etária que tá trabalhando, tá? Eu não coloco acima de 2,15 no início no mini vôlei, não, tá? Sempre nessa alturazinha aí mais mediana. Aí são alunos de educação física que estão fazendo as aulas práticas, ok? Então, agora você já dinamiza o treino, né? O que que você faz? Ele tem que fazer os 3 fundamentos: receber de manchete, levantar de toque e passar a bola com um tapa, ou se não, passa de manchete, e isso vai de acordo com que ele foi dominando o fundamento também, tá? No começo, ó, você pode ver que eles são atletas universitários, mas não são atletas de voleibol, são alunos universitários. Então, eles não têm domínio do fundamento. Eles estão praticando como se fossem alunos iniciantes. Há uma dificuldade aí? Há dificuldade. Mas é muito bom para trabalhar que o aluno já vai fazendo leitura de jogo e leitura de bola, tá? Ó. O outro lá atrás já conseguiu executar, né? Manchete, toque, tapinha por cima da rede. Ó, manchete, toque, tapinha por cima. Bacana?
Aqui você já faz a formação de dupla, tá? Dupla, ele já tem mais liberdade, ele pode fazer o passe direcionando para o meio, né? E aí o outro atleta tem que chegar na bola e executar o levantamento. No começo requer um entrosamento entre as duplas, mas depois os alunos vão assimilando e vão conseguindo fazer os fundamentos, tá? Vocês vão observar agora a outra dupla do lado de lá, tá mais entrosada. Essa aqui ainda tá com um pouquinho de dificuldade porque a menina não domina todos os fundamentos, mas vai sair, tá? Tem que fazer isso todos os dias. Ok? Aqui vocês já estão vendo um pessoal que tem mais domínio dos fundamentos, então vai sair mais fácil o jogo. Só que aí eu reduzi bem mais o campo para dificultar para elas, ó. Só pode jogar dentro da linha dos três, tá vendo? Então eu tive um objetivo técnico em cima desse treino. É uma equipe que já treinava comigo em seis, mas o objetivo aqui é colocar justamente a bola dentro da linha dos três, tá? Mas ó, fazendo todos os fundamentos, levantando. Então você vai avançando de acordo com o perfil dos seus alunos também. Bacana?